Empresa investigada na Operação Águas Limpas de Lages terá o contrato de prestação de serviço encerrado com a Cemasa. Escola do extremo oeste do estado é incendiada pela segunda vez este ano. Prefeito de Romelândia é encontrado morto dentro de casa. Planejamento familiar, Prefeitura de Navegantes oferece de graça cirurgias de esterilização para os moradores. O objetivo do planejamento familiar, ou seja, a esterilização cirúrgica, é dar melhor qualidade de vida aos casais que não querem ter mais filhos. De olho no Natal, panetones e aves lotam as prateleiras dos supermercados e lojas apostam em variedades de produtos para enfeitar a casa. É Natal, vale a pena a gente gastar um pouquinho, comprar um presente para alguém querido. Tem que entrar no espírito. Réveillon 2014, Balneário Camboriú espera mais de 1 milhão de pessoas. E o Show da Virada tem novidades este ano. Uma lei municipal aprovada recentemente proíbe a demarcação e a reserva de espaços na orla durante os dias próximos ao Réveillon. Isso e muito mais agora no Notícias da Redação. Olá, boa tarde. A empresa Viaplan, que está sendo investigada na Operação Águas Limpas de Lages, terá o contrato de prestação de serviço com a Cemasa, encerrado no final deste mês. A empresa Viaplan vinha prestando serviços à Secretaria de Águas e Saneamento de Lages em caráter emergencial há 2 anos. Ela vem sendo investigada pelo GAECO há 8 meses e é suspeita de fraudar licitações na Cemasa. Por esse motivo, segundo o procurador do município, é que a empresa terá o contrato encerrado a partir do dia 29 de dezembro. Mas em razão dos fatos ocorridos, não tem mais o município não tem mais intuito nenhum de manter o contrato hoje com a Viaplan. Uma licitação para a realização dos serviços já foi feita e na próxima sexta-feira a empresa vencedora deve ser divulgada. Os empresários da Viaplan, Arnaldo e Julian Scherer, estão sendo investigados por fraudes em licitações e corrupção na Cemasa. No dia 13 de outubro, eles foram flagrados entregando uma bolsa com R$ 165 mil ao motorista do prefeito Eliseu Matos, conhecido como Toninho. Os três foram presos em flagrante, com a suspeita de pagamento de propina. O secretário da Cemasa, Wilson Rodrigues, também foi detido. Arnaldo e Julian Scherer foram soltos no último dia 26. Já os demais continuam presos. Em entrevista à nossa equipe no dia 24, o promotor do GAECO disse que um político com foro privilegiado também estaria envolvido no esquema. Diante da demonstração de envolvimento de um agente político com foro privilegiado, esse procedimento investigatório foi encaminhado então ao Tribunal de Justiça. Nesta terça-feira, a Procuradoria-Geral de Justiça ofereceu a denúncia contra os acusados na Operação Águas Limpas de Lages, sob a alegação de que o processo corre em segredo de justiça. Os nomes dos indiciados não foram divulgados pelo Ministério Público. Isso só deve acontecer após o Tribunal de Justiça analisar o caso. E uma escola de Cunhaporã, no oeste do estado, foi incendiada pela segunda vez este ano. O fogo teve início no térreo, mas o corpo de bombeiros conseguiu controlar as chamas para que não se alastrassem para os outros dois pavimentos. A escola tem 3 andares e está localizada no bairro Cidade Alta. O fogo iniciou no térreo e se espalhou pelas salas de aula. As chamas queimaram carteiras, quadros e equipamentos eletrônicos, além de livros e armários. No local não tinha sinais de arrombamento, mas uma janela foi aberta para colocar o fogo, o que leva a polícia a acreditar que o incêndio foi criminoso. Em setembro deste ano, um homem foi preso após confessar de ter colocado fogo na mesma escola. A Polícia Civil investiga o caso. E deverá ser enterrado hoje à tarde o prefeito de Romelândia, no extremo oeste do estado, que foi encontrado morto no final da tarde desta terça-feira. Quem tem mais informações é a repórter Elisandra Vissotto.
Eliso Rodrigues Fonseca, de 55 anos, foi encontrado enforcado em um dos quartos da residência da família. Quem localizou o corpo foi seu filho, de 25 anos. Elísio estava afastado da prefeitura há pelo menos 3 meses para fazer tratamento para a depressão. O município de Romelândia, no extremo oeste do estado, decretou luto oficial por 3 dias. O corpo do ex-prefeito está sendo velado no salão paroquial do município e será sepultado hoje à tarde. Valdecir Saul, o vice-prefeito, deverá assumir o executivo nos próximos dias. Elisandra Vissoto, de Chapecó, para o Notícias da Redação. Está acabando o prazo para os eleitores que deixaram de votar no primeiro turno fazerem a justificativa. Ficar em dívida com a Justiça Eleitoral pode trazer uma série de consequências. O prazo para justificar a ausência no primeiro turno das eleições encerra na quinta-feira, dia 4. Já para os faltantes do segundo turno, a justificativa, que seria até o dia 26 de dezembro, foi prorrogada para 9 de janeiro. A prorrogação vai se dar por causa do recesso que o judiciário tem, que é do dia 20 de dezembro ao dia 6 de janeiro. Para os cartórios que têm central de atendimento, como é o caso dos cartórios aqui em Joaçaba, nesse período de recesso, nós faremos plantão nos dias 22 e 23 de dezembro, e dias 5 e 6 de janeiro. Para facilitar, além de procurar o cartório eleitoral, o eleitor pode acessar no site do Tribunal Regional de Santa Catarina a ferramenta que permite o envio do requerimento pela internet. Para justificar, é preciso anexar um documento que comprove a ausência na votação. Caso falte esse comprovante ou o juiz não aceite o requerimento, o eleitor paga a multa. Não justificar o voto implica ainda em uma série de transtornos ao eleitor. Obter ou renovar passaporte, fazer matrícula em estabelecimento público de ensino, tomar posse em concurso público. Enfim, são várias situações que o eleitor precisa apresentar a certidão de quitação eleitoral e ele, se não justificar ou não pagar a multa, no caso, se perder o prazo para justificativa, ele não vai estar regular com a Justiça Eleitoral e não vai ter esse documento que é a quitação eleitoral. E depois do intervalo, pensando no planejamento familiar, a Prefeitura de Navegantes oferece de graça cirurgias de esterilização para os moradores. O objetivo do planejamento familiar, ou seja, a esterilização cirúrgica, é dar melhor qualidade de vida aos casais que não querem ter mais filhos. E ainda, no Dia Nacional de Combate à Pirataria, o Conselho Estadual discute medidas para evitar esse comércio ilegal. Os detalhes desse encontro, depois do intervalo. Estamos de volta agora, 1h16. Vamos dar uma olhadinha como está o trânsito aqui na capital neste momento. Você vê aí imagens ao vivo das pontes que fazem a ligação Ilha e Continente. Trânsito bastante tranquilo para os motoristas que se dirigem em direção à região continental e vice-versa. Já na ponte Pedro Ivo, que dá acesso à região central da capital, os motoristas enfrentam um trânsito um pouco mais intenso. Calor em Florianópolis, neste momento, 32 graus. Planejamento familiar. Em Navegantes, a Prefeitura oferece de forma gratuita cirurgias de esterilização para os moradores da cidade. Os homens são os que mais procuram o procedimento. Heraldo e Fernanda são casados há 10 anos e pais de 2 meninas, de 1 e 4 anos. Hoje, eles sentem que a família está completa e decidiram investir no futuro. Eles entraram no programa de planejamento familiar, oferecido pela Prefeitura de Navegantes. E foi aí que Heraldo decidiu fazer a cirurgia de esterilização masculina, também conhecida como vasectomia. Bem, em primeiro lugar, eu acho que vai ajudar bastante no futuro, porque para a educação dos filhos, e fazer filhos tentar fácil, pelo menos a educação no futuro. Fico feliz pelo meu esposo ter escolhido ele fazer, né? E para a gente já estar contente com 2 meninas, e para dar um futuro melhor, uma educação. Aqui em Navegantes, as cirurgias de esterilização em homens são mais frequentes do que em mulheres. São mais de 100 vasectomias por ano e cerca de 25 laqueaduras. A resposta para esta diferença está nos riscos. O procedimento cirúrgico em homens é mais simples e dura menos de 1 hora. Além disso, o paciente nem precisa ficar internado. Vai para casa no mesmo dia. É uma lei federal, foi implantado no município também.
E o objetivo do planejamento familiar, ou seja, a esterilização cirúrgica, é dar melhor qualidade de vida aos casais que não querem ter mais filhos ou que desejam somente ter um número de filhos. Para fazer a cirurgia, os voluntários precisam passar por um curso para discutir o planejamento da família. Além disso, é exigida a idade mínima de 25 anos e que o casal tenha pelo menos 2 filhos. Uma das indagações mais comuns dos homens que vão passar pelo procedimento é em relação à atividade sexual. Mas o enfermeiro esclarece que o procedimento de vasectomia é seguro e não causa danos ao paciente. E no Dia Nacional de Combate à Pirataria, o Conselho Estadual, que luta pela não comercialização de produtos falsificados, esteve reunido para discutir os malefícios do comércio ilegal. Estima-se que anualmente o país deixe de arrecadar 40 bilhões de reais por conta dessa prática. Os números impressionam. Mais da metade dos programas que são vendidos no mercado de software são piratas. Em Santa Catarina, o setor têxtil é o que mais sofre. E o Brasil segue a mesma tendência. O prejuízo ultrapassa 1,5 bilhão de reais e rouba 20% das vendas neste setor. Por conta desses dados, o Conselho Estadual esteve reunido hoje. O objetivo é tentar sensibilizar a sociedade dos malefícios causados pela prática e discutir as ações realizadas este ano. Entre elas, a criação de uma delegacia especializada, que deve começar a funcionar a partir do ano que vem. Segundo o Conselho, a pirataria reduz a arrecadação de impostos, prejudica as empresas e diminui o número de empregos, afetando diretamente a economia do país. Na Serra, as empresas atingidas pelo granizo do dia 13 de outubro ganharam um prazo para pagar os impostos estaduais. Além disso, multas e juros sobre os impostos atrasados desde o dia temporal não serão cobrados. Só no comércio, o prejuízo com a chuva de granizo do dia 13 de outubro foi de 27 milhões de reais. A maioria de vidros e telhas quebradas e estoque de material perdido. E é para ajudar esses empresários que o Estado assinou um decreto prorrogando por mais 30 dias, ou seja, até janeiro, o pagamento dos impostos estaduais que estão atrasados. Nós encaminhamos um documento ao governo do Estado e à Secretaria da Fazenda solicitando que fosse prorrogado os prazos para o pagamento dos impostos. Foi aceito, tem empresas que se sentiram prejudicadas ou que tiveram esse prejuízo, vão ter essa oportunidade de pagar sem juros e sem correção. O decreto também suspende a cobrança de multas e juros referentes a atrasos nos pagamentos dos impostos estaduais pelo período de 1 mês. A medida vale para os municípios que decretaram situação de emergência na época. Lages, Ponte Alta e São José do Cerrito. O coordenador da Defesa Civil explica que, além disso, as empresas também têm outros benefícios assegurados por lei em catástrofes, como aconteceu em Lages. Abrir um crédito extraordinário para que ela possa financiar aí o seu telhado ou então o maquinário, né, que porventura veio estragar. Então, não é só o fundo de garantia, né? Tem crédito agrícola, tem prorrogação de prazo de ITR, tem uma série de outras situações, além do fundo de garantia e uma distribuição de telha efetuada pela Defesa Civil. Desde o dia da chuva de granizo, 275 mil telhas já foram entregues na cidade. Cerca de 85 mil pessoas tiveram prejuízos em empresas, casas e carros. Dessas, 30 mil devem receber o fundo de garantia por tempo de serviço, o FGTS, até o final de dezembro. E agora a previsão do tempo. Quarta-feira de calor na maioria das regiões, o que pode ocasionar chuva entre a tarde e a noite. Confira os detalhes no mapa. Na Serra e no Oeste, o dia é de nebulosidade variável e chuva isolada. A temperatura fica entre 21 e 26 graus. Na Grande Florianópolis e na região norte, tarde e noite com pancadas de chuva, máximas entre 28 e 32 graus. No Vale do Itajaí, no sul do estado, a nebulosidade varia, com períodos de chuva ao longo do dia. Os termômetros registram máximas entre 28 e 31 graus. E no próximo bloco, panetones e aves lotam as prateleiras dos supermercados e lojas apostam em variedades de produtos para enfeitar a casa nesse Natal. É Natal, vale a pena a gente gastar um pouquinho, comprar um presente para alguém querido. Tem que entrar no espírito.
E ainda, Balneário Camboriú espera mais de 1 milhão de pessoas para o Réveillon e o Show da Virada tem novidades este ano. Uma lei municipal aprovada recentemente proíbe a demarcação e a reserva de espaços na orla durante os dias próximos ao Réveillon. O Notícias da Redação volta já já. Preocupados com a segurança dos comerciantes e dos consumidores, a CDL de Florianópolis e o Conselho de Segurança do Centro lançaram uma cartilha que contém dicas de como se proteger de furtos e roubos. Quando o assunto é segurança, você pode perguntar para qualquer pessoa, que serão poucas as que vão dizer que se sentem tranquilas para circular pelas ruas, principalmente quando se trata de um local bastante movimentado como o comércio. Você tem que estar sempre atento, sempre olhando, né, para que você não seja a próxima vítima. Infelizmente, hoje, tanto comerciante como nós, compradores e tal, se sentimos inseguros. Pensando nisso, foi criada esta cartilha, elaborada a partir de uma pesquisa feita pela CDL de Florianópolis e pelo Conseg do Centro da Capital. A pesquisa apontou os principais fatores de insegurança sentidos tanto por clientes quanto por comerciantes. Com esses dados em mãos, CDL, Conseg e as polícias civil, militar e comunitária montaram este material com dicas simples para aumentar a segurança dos estabelecimentos. A segurança, ela depende de todos, não somente do poder público ou das polícias, né? Existem atitudes que também nós podemos fazer e é isso que a cartilha vai ensinar. Uma das dicas de segurança da cartilha diz respeito à porta que fecha a loja ao fim do expediente. Essa aqui, por exemplo, é toda fechada e isso impede que as pessoas do lado de fora consigam ver o que acontece lá dentro, caso haja algum tipo de roubo. Já essa aqui é feita de uma esteira vazada, o que facilita a visualização caso haja algum tipo de roubo dentro da loja. Além da cartilha para proteger o comércio de roubos e furtos, outras ações também já foram tomadas para melhorar a sensação de segurança dos clientes nas ruas, principalmente no que diz respeito aos moradores de rua, a principal causa de reclamação das pessoas. Moradores de rua, nós trabalhamos 1 ano e meio com essa tratativa, foram 29 ações, onde nós eliminamos praticamente os imóveis abandonados da região central, trabalhamos a questão do lixo e divulgando os serviços públicos, de fato, que vão ajudar o morador de rua a se ressocializar. E na contagem regressiva para o Natal, o comércio aposta em artigos diferenciados para aquecer as vendas. E nos supermercados, os tradicionais panetones e aves também já estão nas prateleiras. Um Papai Noel cheio de detalhes, vários modelos de árvores de Natal e muitas luzes coloridas. Nas lojas, a gama de produtos para preparar a casa à espera do bom velhinho é grande. Esse é um espírito natalino, né? Então a gente tem que fazer todo ano assim. E a gente tem que deixar a casa também com um espírito mais natalino, né? Enquanto as lojas apostam nos artigos de decoração para faturar, nos supermercados, dois produtos de época já tomam conta das gôndolas. São os panetones, que em Joaçaba custam de R$ 5,99 até mais de R$ 100. E as aves natalinas, como Chester e Peru, com preço em média de R$ 12 a R$ 14 o quilo. Neste supermercado, o estoque ganhou reforço de 10%. Procura maior é pelas empresas, né? Para presentear seus colaboradores, seus funcionários, etc. Esse tipo de procura, né? E cliente, ele vem procurar mais para sua família, mas dentro de 1 ou 2 semanas mais perto do Natal. Nas próximas semanas, a procura por presentes e espumantes também ganhará força. E o comércio poderá contar com o consumidor, que garante que não vai deixar a data passar em branco. Aí é Natal, vale a pena a gente gastar um pouquinho, comprar um presente para alguém querido, enfeitar a casa. Tem que entrar no espírito, né? Tem que entrar no espírito. E falta menos de 1 mês para 2015, Balneário Camboriú, onde acontece uma das maiores festas de Réveillon do Brasil, os preparativos para a virada já começaram. A expectativa é de mais de 1 milhão de pessoas assistam ao show de fogos. Balneário Camboriú tem pouco mais de meio século de emancipação, mas já conta com algumas tradições. Entre elas está a grande festa de Réveillon. O céu se enche de brilho e de cores para encantar os milhares ou milhões de turistas que passam por aqui. Como não poderia ser diferente, a preparação para a festa da virada deste ano já começou. Nesta semana, saiu o resultado da licitação que vai apontar qual empresa comandará a queima de fogos.
serão no mínimo 15 minutos de show, 25 toneladas de fogos e um investimento que pode chegar a R$1.800.000. O acesso sendo liberado, a empresa tem algumas responsabilidades, que é até o dia 19 ter uma amostra de todos os materiais que vai ser usado. É, a partir desse dia, as balsas já têm que estar ancoradas em algum local próximo de balneário para começar sendo vistoriado todo esse material. Neste ano, a principal mudança na festa da virada não vai ser no show de fogos, e sim na faixa de areia. Isso mesmo, uma lei municipal aprovada recentemente proíbe a demarcação e a reserva de espaços na orla durante os dias próximos ao Réveillon. A ideia é que toda a área fique livre para receber moradores e turistas que escolhem Balneário Camboriú para celebrar a chegada do Ano Novo. Os fogos serão divididos em balsas por toda a extensão da Praia Central, para que o show possa ser visto de qualquer ponto da beira-mar. A expectativa é que o público no momento da virada ultrapasse 1 milhão de pessoas. O número deve impulsionar a hotelaria da região, que prevê uma taxa de ocupação acima de 90% nos últimos dias de dezembro. E hoje a gente fica por aqui. Obrigada pela sua companhia. Vem agora o programa Olhares. Uma ótima tarde e até amanhã. A gente ficou feliz ali.